Olá galera, bom dia, boa tarde, boa noite pessoal. Estamos aí amigos com mais um vídeo no canal. É nós de volta aqui pessoal. Hoje nós vamos mostrar para vocês um pouquinho de cada coisa. Nós temos aqui esta lavadora com sumaré 10 quilos. Tá? A gente vai passar dicas importantes para os nossos amigos aí. Pessoal, esta lavadora ela não se encontra funcionando como se deve. Tá? Essa máquina está só torcendo, essa máquina não está batendo, não está lavando a roupa. E nós queremos saber por que essa máquina não está lavando. Ainda não sabemos o porquê, mas a gente vai pretende descobrir. Primeiro vou começar mexendo por aqui. Vamos tentar rodar aqui, olha aqui, ó. Rodei o agitador. Não é uma coisa assim, 1000%, tá? Que eu posso dizer, mas está rodando a ponto de eu dizer para vocês que o mecanismo dela está ótimo, ó. Tá, a parte de cima tudo bem. Não vou dizer que não tem um vazamento, uma coisa embaixo que eu nem olhei, tá? Mas para não tá batendo, pode ter um problema, certo? Um problema tem, mas não é aqui dentro, tá? Não é no mecanismo. Porque a mecânica tá batendo, tá livre, né? Vocês estão vendo aí, ó? Olha aqui, ó. Tá? Tá livre, beleza. Só que a máquina só torce, só centrifuga. A mulher que passou essa máquina para mim arrumar aqui, pessoal, que passou ela para mim, na verdade, eu peguei essa máquina aqui para por um negócio que a gente fez. Dei uma máquina boa funcionando por duas estragadas. Aí eu tenho que arrumar as duas. Uma é essa aí e a outra é uma LTR10. LTR10 ou LTC10? Daqui a pouco eu mostro para vocês. Bom, agora vamos ver por que não bate. Não tá lavando. Torce bem. Centrifuga bonito, mas na hora de lavar não aciona. Vamos levantar aqui o nosso tripé. Vamos colocar o celular aí que tá gravando pra gente. E vamos tentar mostrar pro pessoal o que que tá acontecendo com essa lavadora. Lavadora grande, né? Com sumaré 10 quilos, é uma máquina de um tamanho bom, né? De um porte bom. E muita gente tem, né, pessoal? Muita gente tem a Consumaré em casa, né? Bom, agora ela já tá aí. Vamos colocar na tomada e vamos ver o que tá acontecendo com essa lavadora. Eu vou virar ela aí. Nós podemos estar ligando ela ali. Vou virar ela ao contrário aqui para nós. Qualquer coisa a gente coloca uma coberta aqui no chão e deita ela aí, se for necessário, porque a gente precisa ver ela funcionar. Por enquanto não deu para ver nada ainda. Olha aí, coloquei ela na tomada. Ah, pessoal, eu não prestei atenção se ela piscou aqui os botões, deixa eu ver aí. Vou colocar na tomada e meio rápido, tem que olhar lá em cima. Aí, ó, piscou. Beleza. Piscou duas vezes, é o sinal que elas dão que a placa tá em condições, né? Se tá piscando ali, isso indica que a placa tá boa, a placa não tá com problema. Então a gente vai tirar aqui. Vou soltar aqui, pessoal, os parafusos da parte traseira aqui, uma chave 10 que vocês usam, ou um alicate. O que tiver mais fácil, você pode usar aí, tá? Vou parar só um pouquinho o vídeo aqui para ir pegar a chave 8 ou o alicate para nós fazer um teste aqui. Vamos continuar aqui, galera. Vamos tirar aqui. Peguei o que veio na frente primeiro. Um alicatinho de bico. É um alicate bem rápido aqui para soltar alguns parafusos. Coloca os parafusos no cantinho para não perder. Acontece o seguinte, esse parafuso sai também com chave Phillips. Chave Phillips também tira. Ele pega com chave 8 ou com chave Phillips, o mesmo parafuso. Tem opção de duas chaves. Isso é muito legal, ó.
Agora vou levantar aqui, pessoal, para nós ver se vai dar algum sinal. Por que a máquina não bate? Pode ser o pressostato? Pode. Mas pode ser a mangueirinha do nível de água? Pode. Pode ser a placa? Também pode. Mas a placa está indicando que está bem. Pode ser talvez um fio quebrado, alguma coisa. Vamos ver. Pode ser um capacitor. Bom, vou soltar a mangueirinha aqui no nível de água. O que nós chamamos de pressostato, ou o que a gente chama de nível de água, é o pressostato. E o que chama de pressostato é o nível de água. Essa aqui é a mangueira do nível de água, do pressostato. Então eu vou ligar a máquina. Vamos ver se a placa obedece tudo certinho. Vou apertar aqui o botão. Acendeu tudo. Então eu vou classificar aqui, ó. Classificando aqui. Bom, aqui está no lavar, ó. Tá? Então vamos deixar no lavar. Ali nós temos em cima aqui a centrifugação. Só a centrifugação. E aqui nós temos lavar. Então vamos deixar no lavar. Quando está no lavar, pessoal, olha aqui. Quero passar aí as dicas bem corretas para o pessoal. Tá me acompanhando. Deixa eu mudar essa câmera para cá. Eu acho que vai ser melhor para mostrar para vocês. Uma tentativa aqui, ó. Aí, ó. Beleza, né? Mais prático. Já apareceu duas máquinas. Tem um Electrolux lá, mas aqui estou mexendo na Consul. Então, o que nós temos aqui? Se a gente vai colocar na função lavar, colocou na função lavar, essa bombinha aqui, gente, ó, logo ela tem que roncar. Essa bombinha tem que roncar, certo? Se ela estiver roncando, você vai assoprar aqui, nessa mangueirinha. Quando assoprar na mangueirinha do nível, a máquina tem que começar a bater. E se tiver boa, vai bater para os dois lados. Se não tiver boa, ela não vai bater. Certo? Agora vamos experimentar então. Tá roncando a bombinha, tá? Tá tremendo aqui, tá, pessoal? Vocês não podem ouvir porque é muito fraquinho, mas se eu falar para vocês é porque é. Porque eu não vou mentir para vocês, porque eu não tenho prazer em fazer vídeo de mentira. Ou é ou não é. Tá? Meus vídeos não são editados, são simples, mas não posso mentir para vocês. Meu costume é diferente. Bom, vamos lá. Vou assoprar aqui. Tá? Ela tem que bater. Só que se ela bater, vocês precisam enxergar aqui dentro, não é? Vamos lá. Vocês precisam enxergar aqui dentro para vocês verem se o agitador realmente está batendo. Porque, como eu falei, não basta eu falar. Vocês precisam ver. Aí, ó. Pelo menos dá para enxergar o agitador. Caso ela bater, porque a mulher mandou para cá porque não bate. Negociou comigo. Me deu duas máquinas estragadas por uma boa. Porque a boa ela precisava e usava. Pode usar, né? E as estragadas não funcionam. Essa aqui só centrifuga. Então vou parar o vídeo um pouquinho. Bom, vamos lá. Vamos assoprar aqui. Vocês estão vendo? Vocês estão ouvindo? As minhas palavras. A mulher que é a dona da máquina me disse que a máquina não lavava, só torcia, só centrifugava. Bom, eu assoprei, eu mexi ali e assoprei, eu não vi defeito. Só que uma coisa eu vou clarear a mente de vocês. Olha o que eu achei. Ó, vai até demorar. Olha o que eu achei. Não parou. Parou agora. Olha como demorou. Mas pessoal, quando eu tirei essa mangueirinha lá embaixo, vou contar para vocês um mistério que eu até fiquei surpreso. Surpreso porque eu achei na primeira olhada. Tirei a mangueirinha lá de baixo, olhei na ponta dela aqui, ó. Preta que é um carvão. Olha aqui. Olhem aqui. Se vocês olharem na mangueirinha, ela era para ser transparente aqui, ó. Pelo menos mais ou menos transparente. Olha como tá preta, escura. Tá? Eu vi que dentro aqui tem uma bucha. Uma bucha de coisa preta ali dentro trancando. Tá? Então se você assoprar muito forte, vai acionar lá e vai bater.
mais ou menos eu estou dizendo para vocês o que que está acontecendo com ela. Se assoprar devagar, como é a força da água, que vem bem devagarinho, pressionando, e é uma pressão devagar, lenta e fraca, não consegue fazer acionar o pressostato, porque está entupido aqui. Praticamente entupido. Digamos que aqui é um buraco de 100% livre. Mas nesse momento ele está com 95% preso e 5% livre. Então praticamente não passa o ar. Como a câmera dela ali embaixo, a chamada almofada, né? Que recebe a pressão da água, a água vem enchendo a máquina, vai aquela pressão vem vindo para cá, ó, e vai subindo a pressão e vai tec, aciona lá. Mas como está meio entupido aqui, quase 100% entupido, né? Não é meio entupido, está muito entupido, eu acredito que era isso que estava acontecendo. Então talvez eu só tirando essa bucha que está aqui dentro, que eu não sei o que que é, vai desentupir. Então vou enfiar um negócio aqui, vamos achar um arame aí. Um arame, um ferrinho, um prego, qualquer coisa que vier na mão. Pessoal, eu acho que já achei um arame. Na verdade não é um arame, parecia um arame, mas é um fio. Eu vou pegar um pedacinho aqui de alguma coisa e já vou liberar essa máquina e vou dizer para vocês que acho que ela está pronta. Olha só o que eu achei aqui, nada importante. Um pedacinho de qualquer coisa, um capilar aqui, ó. Tem um. Achei um cabinho de aço aqui, ó. Mais tranquilo. Vamos enfiar esse cabinho de aço aqui, gente, ó. Esse aqui é o cabinho de aço, a gente vai colocar dentro ali, ó. E vai furar essa coisa aqui, eu não sei o que é que tá aqui dentro. Eu acho que deve ser uma bucha de sujeira que tem aqui, ó. Tá? É, olha aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Você já vai ver, tem uma bucha de sujeira aqui dentro. Eu não sei o que é, pessoal. E, não, e também não é só porque eu não sei o que é, não quer sair daqui. Gente, é um negócio que é bem encandiocado. Encandiocado é quando não quer sair, sabe? Quando uma coisa não. Pessoal, parece que eu vou estar numa borracha aqui dentro. Eu vou clarear essa câmera. Vou aproximar um pouquinho. Pra vocês verem. Eu acho que não tá na luz, na lanterna aqui. Deixa eu ver essa lanterna aqui. Clarear o máximo. Aqui, ó. Vamos tentar. É uma coisa escura aqui dentro. Olha ali, ó. Parece plástico. Opa, olha o que que é. Gente, isso aqui não entrou sozinho. Ah, eu acredito que fizeram uma bobeira. Eu acho que passaram em volta do pininho lá para onde vai a mangueira, porque talvez estava muito larga, e acabou entrando para dentro isso aqui, ó. Isso aqui é uma bucha de fita isolante. Ó, é fita isolante, pessoal, ó. Um rolinho de fita isolante. Gente, será que isso aqui foi feito por acaso ou sacanagem? Vocês sabem que existe sacanagem, né? A pessoa faz as coisas por maldade, ó. Pode ser que alguém fez por maldade. Existe maldade, né? Existe maldade. Já vi muito. Eu não fiquei de cara com isso que aconteceu aqui agora. Agora deixa eu só ver se ela é apertada, ela é frouxa. Se ela for folgada, pode se colocar essa coisa para tentar ajustar. Não, pessoal, é bem firme a mangueira. Bem firme a mangueira. Que incrível, pessoal. Isso aqui eu acho que foi feito por sacanagem. Não entraria sozinho nem querendo. Agora tá. Vamos ver se vai bater na primeirinha. Facinho. Olha aí. Agora vocês veem que não existe nada que seja problema. Tudo tem solução. Tem coisas que demora para você achar o problema, para você descobrir o detalhe. Mas tem coisas que é fácil demais. Essa aqui foi no primeiro olhar, já achei. Tá ok, gente? Então vocês viram. A máquina só centrifuga, não bate. Tem a ver com isso aqui. Ou é a placa, ou pode ser pressostato, mangueira, capacitor. Mais uma dica ficou aí. Então essa mangueirinha entupida é um problema. E muitas vezes quando o biquinho da câmera lá embaixo, da chamada de almofada, almofadinha lá, pode estar entupido, tá? Então vocês já viram que a gente já resolveu o problema da máquina, tá ok? Muito obrigado, pessoal, e fica a dica aí. Valeu, gente. Até mais. Tchau.